tarde, turminha! Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, viu? Hoje é dia de atividade, então já pega o seu livro, pega o seu material, o lápis, a borracha, né? Os meus materiais já estão aqui do ladinho. Como vocês podem ver, chama a mamãe, o papai, a vovó, o titio, o irmão, aquela pessoa que ajuda você a fazer as suas atividades, tá bom? As nossas aulas, elas irão começar a ser assim, viu? Vocês vêm do livro de vocês, porque assim vocês conseguem enxergar melhor a lição, ver, entender melhor, né, o que nós estamos falando para vocês, né? Assim vocês conseguem ver que o nosso livro é igualzinho o de vocês, tá bom? Então vamos lá, ó, a lição de hoje, ó, pega o livro. A lição de hoje é da página 122, ó. Vocês estão conseguindo ver, ó, como que é melhor assim? Vamos lá? Vamos pegar a borracha e o lápis, vamos fazer? Então vamos lá, ó. D1 a 11. Atividade número 1. Observe esta sequência numérica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Qual número vem logo antes do 11? Então, vocês vão observar novamente essa sequência de números que vocês já conhecem, tá? Vocês vão ver que quem que é o número 11. E vocês vão ver qual que é o número que vem antes do número 11. Tá bom? Aí vocês vão desenhar ele aqui, ó. Vão pegar lá o lápis de vocês e vão escrever ele aqui. Tá bom? Vamos lá. Que número está entre o 8 e o 10? Vocês vão olhar novamente aqui, tá? Vão ver qual número é o 8 e qual o número 10. Mas, pra eu esqueci qual que é o número 8 e qual que é o número 10. Então, o que vocês vão fazer? Vamos contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai ver e vai colocar a resposta aqui, tá bom? Vamos lá. Qual é o último número desta sequência numérica? Qual que é o último número desta sequência numérica? Qual foi o último número? Vocês vão pegar e colocar aqui. Pergunta número 2. Desenhe 11 sapos próximos de um rio limpo. Então, vocês vão fazer um rio bem bonitinho e vão fazer 11 sapos, tá bom? 11 sapinhos, tá? Vamos lá. Complete a sequência numérica com os números que estão faltando. Então, aqui nós temos o número 1, o número 3, o número 5, o número 6, o número 8 e o número 10. Tá vendo que tem esses espacinhos aqui, ó, esses quadradinhos? Então, é para vocês colocarem com os números que estão faltando, tá bom? Então, você sabe que é 1, aí vem o próximo número, vocês vão colocar aqui. É 1, próximo número 3, aí vem mais um número. Vamos colocar aqui. 5, 6, vou colocar aqui. 8, mais um número. 10, e colocar aqui. Tá bom? Agora vamos virar a folha. Vamos lá. Pratique a escrita do número 11. Aqui tem um 11, né? E vocês vão fazer 11, 11, 11, 11, até chegar aqui. É só seguir esses pontilhadinhos. Tá vendo? Agora vamos lá. Agora escreva o número 11 por sua conta. Vocês vão pegar a mão livre e vão fazer 11, 11, 11, 11. E aqui embaixo, vocês irão escrevê-lo o número desse jeitinho, como que tá aqui. Igual esse daqui também, tá? Aí, vocês vão colocar o N, o Z e o E. Aí, aqui na frente, o N, o Z e o E.
Se tiver com bastante dificuldade, uma dica legal é a mamãe e o papai, a pessoa que faz as atividades com você, pegar na mão de vocês e ir coordenando vocês até que vocês consigam fazer aqui, tá? Mas esse é um número que vocês já praticaram bastante, viu? Vocês conseguem fazer eles muito fácil, né? É um número que vocês têm bastante conhecimento. E a escrita também, viu? Vocês têm bastante conhecimento sobre esse conteúdo, tá? Então, assim, se tiver com muita dificuldade, mamãe e papai pega na mão. Mas isso é um conteúdo que vocês já praticaram bastante em folha de sulfite, né? E vocês têm bastante conhecimento. Então, essa lição, tanto essa lição como vocês são muito inteligentes, é facinho para vocês, viu? Agora vamos lá. Lição número 6. Faça desenhos até completar a quantidade 11. Nós temos uma, duas, três, quatro latas. Vocês vão fazer o que falta para dar 11. Tá bom? Tem quatro. Aí falta 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quantas latas que faltam? Isso, vocês vão fazer essa quantidade aqui, tá bom? Vamos lá. Aqui eu tenho 3 pneus. Vai fazer a quantidade que falta aqui de pneus também. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 caixas. Fazer a quantidade que falta para completar 11 também, tá? Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 garrafas. Quantos que falta para dar 11? Vai fazer a quantidade que falta aqui também, tá bom? Vamos virar a página. É muito bom brincar com água. Observe nesta imagem crianças indígenas brincando. Olha aqui as crianças indígenas, né? Que são os índiozinhos, né? Como a gente sabe. E eles estão lá na água brincando uns com os outros. Vocês estão conseguindo ver? Agora vamos lá. Quantas crianças estão brincando? Conta aqui quantas crianças estão brincando. Vou deixar vocês pensar um pouquinho aí, viu? Vocês viram quantas crianças estão brincando? Agora vocês vão colocar aqui na frente, tá? Vocês vão contar quantas crianças estão brincando e vão colocar aqui, tá bom? Você acha que elas estão se divertindo? Você acha que elas estão se divertindo, sim ou não? Se você acha que elas estão se divertindo, vocês vão colocar aqui, sim. Se você acha que elas não estão se divertindo, vocês vão colocar aqui, não. C. Onde as crianças indígenas estão brincando? Que lugar que é esse que elas estão brincando? Elas estão brincando num parque? Elas estão brincando... Elas estão brincando em terra? Ou elas estão brincando em rios? Elas estão brincando em água. O que vocês acham de vocês vendo essa imagem? Né? Se vocês verem, né, vocês vão colocar aqui onde que elas estão brincando, tá? Agora vamos lá. A próxima lição. E você? Gosta de brincar com água? Desenhe ao lado uma brincadeira que você conhece que envolva água. Aqui do ladinho, vocês vão desenhar uma brincadeira que vocês gostem muito, que envolva água. Ó, a gente pode brincar de balão de água, que joga aquele balão de água no outro. Piscina também. Tem várias brincadeiras que a gente pode brincar com água. Tem aqueles... Tem aquelas... Aquelas pias móveis que coloca água e a gente vai, sabe, apertando e lavando os pratinhos, que a gente brinca com as bonecas, sabe, que tem lá na escola. Então, vocês podem colocar aqui também, tá bom? São todas as brincadeiras que vocês gostem, mas que envolva água, viu? Vamos virar a página. Água no rio, água no mar.
destaque do material de apoio as peças de um quebra-cabeça. Monte-os e cole aqui, tá bom? Esse é o nosso material, esse é o nosso quebra-cabeça que tá no nosso material de apoio, tá? Como vocês sabem, eu só vou relembrar. O material de apoio, ele é da página 1, depois da página 288. Deixa eu ver se dá pra ver. Dá. 288, tá bom? Então, ele é da página 1. E em cima já vem indicando quais são as páginas para você utilizá-los. Aqui eu já deixei marcado direitinho, então já tem aqui, tá? Então, ó, esse daqui são as figuras que terão que ser destacadas e coladas da página 115, tá bom? Então, você vai com a mamãe e com o papai destacar e vocês irão colá-los e colocar aqui, tá bom? Depois que vocês colarem as peças aqui, pinte as palavras que representam o que você vê na imagem. Então, você vai pegar um lápis de cor, tá? Um bem fraquinho, não pode ser um muito forte não, tá bom? E você vai ver o que, que essa imagem vai juntar. Aí, você vai vir aqui e você vai pintar. Se aqui tiver o mar, você vai pintar o mar. Se aqui tiver o rio, você vai pintar o rio. Se aqui for uma onda, você vai pintar onda. Se for areia, vamos pintar areia. Se for uma árvore, vamos pintar árvore, tá bom? Vamos lá, vamos virar a página. Que frio! Observe a seguir a imagem de uma geleira. Olha como que é uma geleira. Vocês estão vendo? A Antártida concentra a maior parte de gelo do mundo. Olha como que é a geleira, olha aqui como que é o mar. Imagina como que lá deve ser frio. Agora vamos lá. Nessa imagem é possível observar a água, o gelo ou a terra. O que, que é possível observar? E vocês vão marcar o que, que vocês estão vendo aqui nessa imagem. Ai, pro, eu tô vendo terra e gelo. Aí vocês vão marcar um xizinho, né, na terra. E no gelo, tá? Mas isso é o que vocês estão vendo. A professora tá falando um exemplo, tá bom? Vamos lá. Número 2. Em sua casa, onde você pode encontrar gelo? Onde que você pode encontrar gelo na sua casa? Aí vocês vão escrever aqui qual que é o lugar que se encontra gelo na sua casa, tá bom? A água, quando está congelada, forma cristais de gelo e nenhum é igual ao outro. Recorte os cristais de gelo apresentados no final da próxima página e dobre-os ao meio. Observe que os dois lados são iguais. Então, vai abrir o livro aqui. A gente conseguir enxergar melhor. Ó, vocês estão vendo aqui, ó. Esses cristais de gelo. Então, vamos lá. Recorte os cristais de gelo apresentados no final da próxima página e dobre-os ao meio. Vão pegar, vocês vão recortar e vão dobrá-los aqui, ó, ao meio. E aqui também, ao meio, vocês podem dobrar também assim. Observe que os dois lados são iguais e cole-os, os cristais de gelo, aqui. Aqui e aqui. Tá bom? E pinte somente as letras da palavra geleira. Vai pegar aquele lápis azul bem clarinho. E vocês vão pintar as palavras geleira. Tá vendo aqui, ó? Os cubinhos de gelo com as palavras. Vão vir e vão pintar. Geleira. Tá bom? Então, vamos lá. Qualquer dúvida, pergunta pra mamãe, pro papai, pra pessoa que tá te ajudando, tá bom? Indique a quantidade de vogais da palavra geleira. Então, vamos lá. Nós sabemos que as vogais são A, E, I, O, U, correto? Aí, vocês vão ter que olhar para essa palavra aqui, escrito geleira, e identificar quantas vogais, quantas dessas palavras que tem aqui. Tá bom? Aí, vocês irão marcar a quantidade de palavras, tá? Bem aqui embaixo. Bom, aí vamos supor, se tem dois A's, vocês vão marcar dois A's, três E's, três E's,
tá bom? Aí vocês vão observar bem essa palavra, ver bem as vogais e colocar todas aqui, os números, tá bom? Vamos lá. Bem, marque um X nas vogais que não fazem parte da palavra geleira. Então, vamos lá. As vogais que não fazem parte, aquilo que não faz parte. Então, vocês vão observar isso aqui, ó, essa palavra, geleira. Das palavras, das vogais que não fazem parte, vocês vão vir fazer um X. Tá bom? Vamos lá, 5. Complete a palavra geleira com as vogais que estão faltando. Então, vocês vão vir aqui e completar esses espacinhos aqui com as palavras que estão faltando. Tá bom? Vira o livro. Que animais você imagina que vive na Antártida? Desenhos. Vamos lá. Que animais que vivem na Antártida, né? Antártida é aquela geleira que a gente acabou de visualizar, tá? Vou virar o livro aqui para vocês relembrarem aqui, ó. Aqui, ó. Que animais que vivem aqui. Então, vocês vão olhar, vão lembrar quais são os animais que vivem no gelo, né? Aí, vocês vão pegar e vocês irão desenhá-los, tá bom? Sete. Complete o nome de um animal que vive na Antártida e depois escreva o nome dele. Vamos lá. Pinguim. Pinguim. Vocês vão olhar pinguim, ver as palavras que estão faltando, tá? E vão colocar aqui, ó. Tá bom? 8. Encontre no quadro a palavra pinguim. Contorne a todas as vezes que ela aparecer. Então, vocês vão olhar todas essas palavras aqui. E toda palavra que for pinguim, vocês vão vir com lápis e contorná-la. Tá bom? Vamos virar o livro de novo. Número 9. Siga os passos e desenhe um pinguim. Então, aqui tá o espacinho. Vocês vão seguir esses passos aqui, ó. Tá vendo, ó? Número 1, tá vendo, ó, que é uma, que é meio que uma bolinha, ó, parece um fantasminha, ó, vocês vão vir aqui, ó, vocês vão fazer igualzinho, ó, vamos lá, vou fazer até junto com vocês, ó, vocês vão pegar aqui, ó, fazer meio que um rabinho, pede ajuda aí do irmão, da titia, do irmão que tá te ajudando a fazer, né, as atividades, vamos fazer, ó, igualzinho como tá descrito, ó, já começou, já, nossa, tá lindo o pinguim da porra. Aqui, ó. Mas a professora tá fazendo pra vocês entenderem, tá bom? Vamos lá. Ó, tá vendo, ó? Tá mais ou menos parecido. Vocês estão conseguindo enxergar aqui? Deixa eu ver. Vou fazer um pouquinho mais forte pra vocês conseguirem enxergar. Porque não dá pra ver nada, né? Ó. Lá, pronto. Ó, tá vendo, ó? Tá parecido com esse daqui? Aí, agora, ó, eu sei que tem que colocar o bracinho. Aí, eu vou vir aqui, ó, e vou colocar o bracinho. Aí, vocês vão seguindo, ó, agora o pezinho. Vou vir aqui e vou colocar, ó, o pezinho. Aí, vocês vão seguindo todos os passos, viu? Até formar um pinguim. Bom, dá pra ver ficar incompleto assim. Porque o que importa é o pinguinzinho de vocês. A Pro só tá mostrando como que pode fazer, tá? Pra vocês entenderem. Mas vocês vão seguir todos os passos, tá? Todos, até o seu pinguim ficar aqui nesse daqui. Tá bom? Aí, em seguida, você vai pintar o seu pinguim. Então, pinta ele bem bonito. Deixa ele bem bonito, né? Do jeitinho que eu sei que vocês sabem pintar. Tá bom? Pra ele ficar um pinguim muito bonito, muito estiloso também, tá bom? Vocês vão virar o livro de vocês, tá? E nós iremos fazer essa atividade. Atividade número 10. Desenhe muitos pinguins na imagem a seguir.
Então, já que a gente já aprendeu a desenhar um pinguim, vamos desenhar vários pinguizinhos aqui. Desenhe a quantidade de pinguins que vocês conseguirem. Pode desenhar na terra, pode desenhar na água, que o pinguim ele vive tanto na terra como na água também. Tá bom? Pode fazer a quantidade de pinguins que vocês quiserem. Depois, vocês irão contar esses pinguins, tá? E vão colocar aqui, ó, o número dos pinguins que vocês fizerem. Se vocês fizerem 7 pinguins, número 7. Ah, eu fiz, pro, 15, eu fiz 20 pinguins. Vai colocar 20 pinguins aqui. Eu fiz 4 pinguins. Número 4 aqui. Tá bom, turminha? Então, essa é a lição de hoje, tá? Faz com bastante capricho, viu? Sei que vocês são muito inteligentes, né? É uma lição super fácil pra vocês, né? Então, assim, faz com bastante capricho, com bastante cuidado. Se não entendeu, pode voltar o vídeo, pode perguntar aí, né? Pra pessoa que tá te ajudando a fazê-la, tá? Mas como é uma lição bem simples, como vocês são bem inteligentes, né? Vocês vão conseguir rapidinho, tenho certeza. Depois que vocês terminarem todas as atividades, não esquece de tirar a fotinho. Manda lá no grupo pra Pro, tá? Que nós iremos estar vendo, né? Nós iremos estar corrigindo, viu? Então faz com bastante capricho, com bastante cuidado, viu? Então, espero que vocês todos fiquem muito bem. Manda um beijo pros papais de vocês, né? Para as pessoas que estão com vocês. Um beijo para vocês também, viu? E fiquem com Deus e até a próxima aula, viu? Tchau, tchau!